Senhoras e senhores, muito bom dia. Queria inicialmente cumprimentar a mesa, peço desculpas por movimentar a mesa de lugar. Cumprimentar o Dr. Sérgio Varela, presidente do Fórum Permanente de Direito Tributário, Dr. Cláudio Anuzzi, o vice-presidente do Fórum, e cumprimentar também nossos queridos membros do Fórum, o professor Adilson, foi meu professor. Eu digo que a culpa dele, de toda a minha vida acadêmica, é dele, de eu estar aqui hoje, a culpa do professor Adilson, foi sempre um modelo de inspiração. E o doutor Sérgio Pirro, fizemos mestrado juntos, um grande prazer estar aqui participando desse evento, e cumprimento também os demais colegas que estão aqui presentes. O nosso tema, meios alternativos de cobrança, ele tem pontos polêmicos. Eu trouxe, na verdade, três tópicos para a gente abordar, tópicos selecionados, um deles importante, para tentar minimizar o estoque da dívida ativa, em que a gente percebe hoje, e os membros que estão aqui hoje podem ratificar isso que eu estou falando, em termos das varas de fazenda pública na Procuradoria do Estado, o estoque da dívida ativa, ele vem crescendo a cada dia. Então nós temos que ter mecanismos alternativos de cobrança e temos também alguns pontos polêmicos. Então nós separamos três itens para a gente discutir. Um deles é o protesto da CDA, o outro é o processo eletrônico e um terceiro tópico que seria o que está tramitando no Congresso Nacional em termos de transação administrativa e a flexibilização da cobrança do crédito tributário. Então, o primeiro tópico que a gente vai abordar é o protesto da certidão de dívida ativa. E esse ponto é um ponto polêmico. Parecia que esse ponto estava esgotado, já estava pacificado, tendo em vista o julgamento, no caso do Rio de Janeiro, pelo órgão especial do Rio de Janeiro, e essa polêmica, ela reacendeu em função de um vício que a gente vai expor hoje, um suposto vício. A matéria ainda não foi julgada, mas temos dispositivos já, por exemplo, do Tribunal de São Paulo, já reconhecendo em caráter liminar a inconstitucionalidade da lei que modificou o protesto da CDA. Então, esse é um tema polêmico que a polêmica está sendo rediscutida agora. Então, nós teríamos aí, e esse é o ponto e contraponto que o Fórum Permanente de Tributários sempre procura colocar, né, que a gente trazer a visão do contribuinte, a visão da fazenda, e colocar isso na mesa de debate. É muito gratificante isso e muito enriquecedor para os colegas, né? Então, eu coloquei esse tema na arena de debates, porque essa é a intenção do Fórum, promover um debate entre o ponto e o contraponto dos temas que são aqui abordados. Então, nós teremos aí um histórico, rapidamente, para a gente poder entender a polêmica. O poder de autotutela da fazenda, ela faz com que, a partir da ocorrência do fato gerador, todos os mecanismos de cobrança, sejam elas administrativa ou judicial, elas sejam feitas através do poder de autotutela da própria fazenda. Então a gente percebe que a fazenda só vai buscar o poder judiciário quando ela necessita cobrar essa dívida judicialmente. Até então, a fazenda faz tudo sozinha, e é um dos poucos casos que o direito admite em que o título executivo, no caso extrajudicial, é constituído pelo próprio credor sem a participação do devedor. Claro, existe o contraditório e a ampla defesa, que é dado ao contribuinte quando da notificação de lançamento, sob pena de inscrição em dívida ativa. Sim, mas o título em si, ele é constituído unilateralmente pelo próprio credor, e esse título goza de presunção, certeza e liquidez, como todos nós sabemos, que enseja o ajuizamento da execução fiscal. Então, existe uma lei própria que rege as fazendas para que as fazendas possam cobrar a dívida ativa, que é a lei conhecida de todos nós, a Lei 6.830, a Lei de Execução Fiscal. E o artigo 1º da questão da Lei 9.492, que foi a lei que foi alterada recentemente em 2012, que é o ponto polêmico, ela diz o seguinte: protesta o ato formal e solene pelo qual se prova a inadimplência e o descumprimento da obrigação originada em títulos e outros documentos de dívida. Então, a CDA, ela já possui essa presunção de certeza e liquidez, não haveria necessidade de constituir em mora o devedor através de protesto dessa CDA em cartório extrajudicial. Esse era um dos pontos polêmicos acerca do protesto da CDA. O artigo 94 da Lei 11.101 também fala de protesto, mas a gente não vai abordar ele porque trata de recuperação judicial, mas para efeitos didáticos também citei mais um dispositivo legal que fala sobre protesto. Então, o artigo 94 da Lei 11.101, a Lei de Falência,
o pessoal chamava de nova, hoje já não é mais nova, que é de 2005. Então, isso aí também aborda o tema, mas não é o ponto de enfrentamento hoje. Bem, aí sim a gente vai começar com a questão. O STJ, no agravo regimental, no agravo 936606, entendeu, à época, ser incabível o protesto da CDA. Matéria, então, que foi superada pelo próprio Tribunal de Justiça, no caso do Rio de Janeiro, reconhecendo a constitucionalidade da lei que a gente vai colocar aqui agora. Então, houve um conflito que foi levado ao judiciário, de um lado, a OAB, tutelando os interesses da impossibilidade do protesto, e de outro lado, a PGE, acho que o doutor Pirro participou efetivamente nisso, né? Do outro lado, a PGE, e incorporado pela ANOREG, que era a Associação dos Notários e Registradores, no caso do Rio de Janeiro, e isso se estendeu para todos os estados. Então, embora a certidão, isso aí foi o entendimento à época do STJ, embora a certidão de dívida ativa seja um título executivo extrajudicial, sua cobrança tem natureza diferente dos outros títulos. A lei, que nós acabamos de citar, 9492/97, não tem a abrangência pretendida, pois não há necessidade do protesto prévio do título emitido pela Fazenda. Até porque não havia previsão legal de protesto deste tipo de título. Não havia lei, ou melhor, havia lei, mas a lei não contemplava a hipótese expressa de protesto de CDA em seu texto. Então, no caso, a corrente que se inclinava no sentido de defender a inconstitucionalidade era a ausência de previsão legal, que não se sobrepunha à lei de 6.830, que era o modelo correto de se cobrar a execução. Então, se a CDA tem presunção relativa de certeza e liquidez, servida inclusive como prova pré-constituída, inadimplemento é caracterizado como elemento probante. Daí a desnecessidade do protesto para caracterizar a mora. Então, logo, falta interesse, foi o que o STJ decidiu, à época, 2008, falta interesse ao ente público que justifique o protesto prévio da CDA para satisfação do crédito tributário que este título representa. Esse, então, foi o entendimento do STJ. Bem, o órgão especial do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro reconheceu, então, a constitucionalidade da Lei 5.351, isso em 2008, vejam que é da mesma época do julgado do STJ, porque a discussão sobre essa lei já era antiga, e aí a lei do Estado do Rio de Janeiro passou então a prevalecer, sendo reconhecida pelo Tribunal de Justiça do Rio como constitucional, em que pese a discussão do artigo 160, 161 do CTN, que eram os argumentos da posição contrária. O CNJ, então, entrou no cenário dessa discussão. E aí começou a se perguntar à época, bom, mas e por que da participação do Conselho Nacional de Justiça nesse conflito? Bom, porque o Conselho Nacional de Justiça interfere na questão das corregedorias do tribunal e dos tribunais de justiça dos estados, e os tribunais fiscalizam os cartórios que são partes diretamente interessadas na questão do protesto da CDA em cartório. Então, o STJ editou uma recomendação, à época também, isso já tinha sido julgado no âmbito do Tribunal de Justiça do Rio, já havia sido julgado também em outros tribunais de justiça dos estados, de alguns estados. Então, o CNJ editou uma recomendação, isso já em 2010, para que os tribunais de justiça dos estados editassem ato normativo que regulamentasse a possibilidade de protesto extrajudicial da dívida ativa por parte da Fazenda. Então, o CNJ entrou no cenário, o Tribunal de Justiça, ok, esse estamos seguindo o nosso histórico. Aí, a Lei 12.767, em 2012, então uma matéria relativamente recente, incluiu o parágrafo único ao artigo 1º daquela lei lá que nós tratamos logo no início, a Lei 9492, passando a dispor, aí a omissão legislativa foi sanada. Ou seja, incluiu expressamente, no parágrafo único do artigo 1º, inclui-se entre os títulos sujeitos a protesto as certidões de dívida ativa da União, Estados, Distrito Federal, Municípios e respectivas autarquias e fundações. Então, parece então ter caído por terra todo aquele argumento de que a omissão legislativa teria sido suprida em função de uma previsão expressa na lei. Então, diante disso, qual seria a polêmica? Porque isso teria pacificado, não teríamos mais questionamento nenhum. Bom, aí
a questão foi reacesa. Por quê? Isso é título de argumentação. Essa matéria, ela não está só no campo da doutrina, ela não está só no campo da argumentação. Vejam o que decidiu recentemente o Tribunal de Justiça de São Paulo. Tudo bem que foi em sede liminar, a matéria ainda não foi enfrentada no mérito, mas em sede liminar, o Tribunal de Justiça, a 4ª Câmara de Direito Público do Tribunal de Justiça de São Paulo, entendeu que esta lei seria inconstitucional. A prevalecer o entendimento no mérito, teremos nova discussão sobre isso e aí o vício terá que ser sanado. Claro, estou falando a título de argumentação, a matéria ainda não foi julgada, não temos coisa julgada, mas é um ponto bastante interessante que merece ser enfrentado nesse fórum permanente que traz grandes temas para discussão, grandes debates, e a gente fica muito feliz pela presença de vocês aqui engrandecendo esse evento. Bom, qual foi o problema da lei para ter sido reconhecida, pelo menos em caráter liminar, tudo bem, é uma cognição sumária, mas o problema é que houve, segundo os argumentos expostos nesse processo, e depois a doutora Carmen ou qualquer membro aqui pode se manifestar em relação à defesa disso, né? A despeito do processo legislativo, o que aconteceu? Houve um vício formal, volto a dizer, gente, a título de argumento, tá? Houve um vício formal, por quê? Porque essa lei, ela foi objeto de conversão de uma medida provisória. E a medida provisória continha em seu texto originário essa matéria que está aí. A lei decorre da conversão da medida provisória que falava, esse era o tema objeto da medida provisória, extinção das concessões de serviço público de energia elétrica e a prestação temporária de serviço sob a intervenção do mesmo serviço. Esse era o conteúdo original da medida provisória. Ocorre que quando a medida provisória foi para sua conversão em lei, a matéria da inclusão da CDA como protesto, título protestável, foi incluída em seu texto e isso padece de inconstitucionalidade formal. Então, esse é o principal argumento para que venha a ser declarada a inconstitucionalidade dessa lei. Claro, isso quem vai decidir é o judiciário. Cabe a nós aqui apenas se manifestar sobre isso, tá? Para registrar a presença aí do professor Gilberto Fraga, prazer em tê-lo aí. Então, essa é a discussão principal. A despeito dessa discussão principal, que na minha opinião ela é bastante relevante, porque nós estamos falando de vício de inconstitucionalidade, nós temos outras discussões que também já foram discutidas nos processos anteriores, que é, essa aí é a matéria, a violação dos artigos 59 e 62 da Constituição, né? Houve uma inclusão posterior do tema. O que se discute também é a questão dos pequenos valores. Essa questão do estoque da dívida ativa, gente, ela é muito importante. Mais à frente eu vou colocar uns dados que eu retirei do Ministério da Fazenda. São dados interessantes para a gente discutir também uma realidade, que afinal de contas a gente não fica só no campo teórico, a gente tem aqui uma realidade. E nós temos dois juízes aqui de vara de fazenda que podem ratificar a crescente demanda dos processos de execução fiscal. Então, essas questões de pequenos valores, o que acontece com o protesto da CDA? Iniciou-se uma discussão sobre o seguinte: se você pegar uma determinada classe, e aí sem qualquer tom de preconceito, sem qualquer tom que venha a desprestigiar uma determinada categoria, mas, por exemplo, se é que existe no Brasil uma divisão de classes A, B, C e D, vamos considerar que sim, o ambiente acadêmico nos permite esse reconhecimento. Vamos supor que existe uma classe D e uma classe C. Vamos supor que existe. Quais os efeitos para esta pessoa, e aí nós estamos falando de pessoa física, não de pessoa jurídica, da inscrição em dívida ativa? Olha, você não vai poder fazer um concurso público, você não vai poder participar de uma licitação, você vai ter seus bens penhorados. Se o cara não tem bem, ou ainda que tenha bem de família que não seja alcançado na exceção da regra da Lei 8.009, ele não quer fazer um concurso, ele não precisa participar de uma licitação, a dívida ativa para ele serve para quê? Nada. Então, há uma grande demanda nas execuções fiscais, o doutor Pirro pode ratificar isso aqui, há uma grande demanda de execuções fiscais que são frustradas. Então, a ideia foi o quê? Pelo menos uma delas.
você atingir esse determinado segmento, de que forma? Se você mudar o entendimento agora e disser para ele, olha, você vai ter sua dívida protestada em cartório, essa resposta para ele vai mudar. Vai dizer para ele, olha, você não vai poder fazer um crediário. Então, vejam porque de eu ter falado a classe C e D. Porque é uma classe, sem qualquer preconceito, gente, é uma realidade brasileira, é uma classe que vive, ou pelo menos se utiliza muito de crediário. E essa classe, ela é atingida flagrantemente. Por quê? Porque até então, a inscrição em dívida ativa pura e simples, ela não atingia. Agora, com o protesto da CDA em cartório, passa a atingir. Então, parece ser uma via oblíqua de cobrança, matéria essa, inclusive, que já foi sustentada, mais à frente eu vou colocar, em súmulas do STF, súmula 70, súmula 323, etc. Matéria que já foi enfrentada, que não é necessário, ou pelo menos não se deve utilizar, vias oblíquas de cobrança que venham a trazer uma onerosidade ao contribuinte. Então nós temos aí que, apesar da supremacia do interesse público, apesar do crescimento do estoque da dívida ativa, tem que se exigir um processo rígido ou rigidamente delineado, processo esse que está regido pela Lei de Execução Fiscal. E aí eu vou mostrar também, mais à frente, que, tudo bem, a gente também não pode ser totalmente revolucionário e dizer, não, e aí como é que fica? Bom, existem modelos que estão tramitando no Congresso Nacional que podem suprir essa falha sem a necessidade do protesto em cartório. E, aparentemente, vamos aguardar a nova posição do judiciário em relação a isso. Inicialmente foi julgado em São Paulo, e isso obviamente vai pipocar em todos os tribunais de justiça dos estados brasileiros, a violação do devido processo legal, contraditório, ampla defesa, legalidade e o livre exercício das atividades profissionais. Essa é a questão da onerosidade do protesto da CDA em cartório. E até porque é uma matéria já batida, que a CDA goza de presunção de certeza, de liquidez, e por isso a previsão da sua cobrança na Lei de Execução Fiscal. Então nós temos aí as súmulas citadas. Esse é um grande problema, um dos pontos polêmicos que a gente vai enfrentar aqui, e eu não vou me estender muito, porque a gente tem mais dois, para que a gente possa abrir um debate saudável sobre isso. Então está aí a via transversa de cobrança já enfrentada pelo STF nas súmulas citadas, incluindo aí também a súmula 547. Ok? Bom, o segundo ponto são os problemas. Os problemas atuais e os problemas futuros. Porque, vejam, a ideia, se a ideia é descongestionar o Poder Judiciário, ideia, inclusive, bastante saudável, porque senão o Judiciário acaba entrando em colapso com a quantidade de processos. O doutor Varela já citou aqui a quantidade de processos que ele recebe por distribuição mensalmente. É uma coisa absurda, né? Então, você vê lá, dificuldades, problemas atuais, dificuldades na obtenção do crédito no mercado. Essa é uma realidade que a gente não pode fugir, pessoal. Nós estamos vivendo esse contexto. Problemas com a participação em licitação, concorrência pública e mais. Vejam, quero deixar claro aqui, embora a gente esteja na Escola da Magistratura do Rio de Janeiro, embora a gente esteja falando de situações inerentes ao Rio de Janeiro, o assunto é brasileiro, não é do Rio de Janeiro. E a realidade do Rio de Janeiro não é um modelo padrão a ser observado nos estados e nos municípios brasileiros. Rio de Janeiro e São Paulo são capitais envolvidas, são toda uma infraestrutura, claro, e com isso vem a demanda aumenta também, mas a gente que viaja aí em vários estados, vários municípios, a gente percebe que a realidade é totalmente diferente. Tem estado, tem município que não tem nada informatizado. Então, é uma realidade totalmente diferente. Então, aqui Rio de Janeiro e São Paulo são modelos exemplo, são modelos padrão. Então a gente está falando de situações a nível Brasil e não Rio de Janeiro somente. Então parece, isso aqui no Rio de Janeiro não existe. Sim, pode não existir no Rio, mas existe em outros estados. E um dos grandes problemas da implementação do processo eletrônico é esse. Estava conversando essa semana com o doutor Varela, e um dos grandes problemas de implementação do processo judicial eletrônico é como padronizar realidades distintas no âmbito de tribunais estaduais. Porque no TRF tudo bem, Tribunal Federal. Mas e no Tribunal de Justiça, que tem códigos de organização judiciária diferente, toda uma tramitação diferente nas varas, e ter que padronizar isso num processo judicial é um pouco complicado. Então, problemas. Agora, um dos maiores problemas são os problemas futuros. Não sei se os senhores já enxergaram isso daí, mas considerando isso como verdade,
isso que como verdade? Essa inconstitucionalidade, olha os problemas que nós vamos ter no futuro. Então, a ideia de se descongestionar o poder judiciário, o tiro pode sair pela culatra, porque virão diversas ações visando a indenização pelo dano moral provocado pelo protesto indevido em cartório. Você imagina se a ideia é afastar cada execução através do protesto, e cada protesto virá uma indenização por dano moral. Ah, mas o dano moral não é cabível. Sim, mas aí é uma outra polêmica a ser discutida posteriormente. E ainda, a ação visando sustar o processo. Ou seja, tem que se verificar se isso realmente é uma medida adequada, para que não virem de novo cada ação que foi retirada do judiciário virarem duas. Então, o estoque vai aumentar muito mais. Volto a dizer, gente, aqui é um ambiente de discussão, de debate, tá bom? Isso não é uma verdade absoluta, apenas uma proposição, uma reflexão para o debate. E aí, o protesto vai gerar uma série de dificuldades. Então, o meu receio é isso aí efetivamente acontecer e tudo aquilo que foi feito com o objetivo de reduzir acabar virando uma triste realidade. Bom, esse foi o cenário do protesto da CDA. E agora vamos entrar no segundo ponto de discussão. Existem modelos que estão sendo analisados no âmbito do Congresso Nacional, utilização de novas modalidades de transação. Não a transação, modalidade de extinção propriamente dita, que está lá no artigo 171, que depende de previsão legal, que é utilizada apenas para discutir litígios já existentes, não para prevenir os litígios, né? Então, nós temos aí, é o assunto que eu queria tocar também, o estoque da dívida ativa. Isso é uma realidade. Então, nós temos lá, eu tomei como base o âmbito federal, porque nós estamos falando do nível Brasil, né? Entre os vários esforços do governo federal para reverter a tendência do crescimento do estoque da dívida ativa, e botei esse estoque entre aspas, com algum resultado destaca-se programas especiais de parcelamento como o Refis, mas o Refis não resolve o problema. Esses programas, por vezes, proporcionam significativo aumento de arrecadação, e essa é a ideia do Refis, resgatar dívidas, mas não tem sido suficiente para interromper a escalada de crescimento do estoque da dívida ativa, muito menos a desejável recuperação dessa totalidade, por conta de execução frustrada, por conta de prescrição intercorrente, por conta de não achar devedor, não achar bens do devedor, enfim, as execuções impróprias. Todavia, esse instituto sempre foi pouco utilizado no sistema tributário, ou seja, criou-se então uma polêmica acerca da transação por adesão. Alguns dizem que o parcelamento é transação por adesão e porque impõe uma confissão de dívida. Então, não é esse o modelo propriamente que a gente está tratando da transação judicial, e sim da transação administrativa. Propondo, não. Isso é o que está tramitando no Congresso. Há bastante tempo, inclusive. Alguns dizem até que isso já está engavetado, mas vamos lá. A cobrança não tem se mostrado eficiente, levantamento realizado pelo Ministério da Fazenda. Isso é um levantamento interessante, pessoal. Não são dados criados por mim, isso não é inventado, isso quem disse foi o Ministério da Fazenda. Fase de discussão administrativa em torno de 4 anos. Fase de discussão judicial em torno de 12 anos. Lembrando que da administrativa pode pular para a judicial. Então, nós temos aí 16 anos. É um prazo considerável. Considerando, inclusive, que se o contribuinte não faz depósito, a dívida só cresce, né? Depósito integral. O estoque do crédito administrativo é em torno de 300 bilhões. O estoque judicial em torno de 600 bilhões, que geram 900 bilhões... que representam 1,3% da arrecadação da União, metade do PIB do país. É um dado significativo para um país que há anos, posso dizer até no sentido de crítica, que se orgulha de ter um superávit primário, 8 anos consecutivos, nós temos aí uma boa arrecadação que está estagnada e boa parte dela se perde. Alta concentração de grandes valores e pequeno número de devedores, grande número de devedores com baixos valores, e o protesto da CDA
visa, pelo menos prioritariamente, na minha concepção, atacar essa fatia do bolo. E grandes débitos não inscritos, prescritos, não é uma realidade do Estado do Rio de Janeiro, não é uma realidade no município do Rio, mas a gente vê isso com muita frequência em outros estados. A dívida ativa não está aparelhada adequadamente, muita prescrição. O Tribunal de Contas vem lá e responsabiliza a Procuradoria da Dívida Ativa por não ter cobrado crédito na forma do artigo 14 da Lei de Responsabilidade Fiscal. Enfim, é uma realidade, talvez, não do Rio de Janeiro, mas de outros estados e principalmente de outros municípios. Semana retrasada estava dando aula no Pará e vi uma realidade dessa, e semana que vem estou em Manaus. Então, assim, Pará e Manaus não se compara com o Rio de Janeiro em relação à dívida ativa, né? Pernambuco. Trouxe dois exemplos, dois modelos para vocês. Pernambuco é um dos poucos estados brasileiros que possui essa lei geral de transação, desde outubro de 2007, regulamentada pela Lei Complementar 105. E a diferença é que traz uma transação judicial e extrajudicial. Isso poderia vir a flexibilizar a questão do protesto. Por quê? O protesto é coercitivo. A transação tem como elemento principal a concessão mútua, recíproca. Essa é uma ideia mais voltada para o Estado Democrático de Direito, mais voltada para a legitimação do contribuinte na manifestação das suas livre vontade, né? Lei 12.218 da Bahia, então nós trouxemos o exemplo de Pernambuco, agora trouxemos o exemplo da Bahia, que autoriza a PGE efetuar transação tributárias em processos ajuizados até 2009. Volto a dizer, transação administrativa, ok? Porque a judicial já tem previsão no próprio CTN, não é nenhuma novidade, basta que os estados façam. Redução, aí nessas transações, olha o que é que nós teríamos. Teríamos não, o que é que nós temos? Redução de multas por infrações, isso já existe em refis, acréscimo moratórios, honorários advocatícios, porque uma vez ajuizado, entra aí o aumento da dívida por honorários advocatícios da Procuradoria, vinculados ao crédito e tal, redutores de 60%, enfim, é um pouco mais do que um simples refis. É um modelo mais avançado, porque o refis nada mais é, se é que podemos chamá-lo de transação, uma transação por adesão, né? Chama-se muito de parcelamento. Envolve também lançamento por estimativa, lançamento por arbitramento. Então nós teríamos transação tradicional, transação por adesão. E eu trouxe alguns modelos que estão tramitando aí no Congresso Nacional. Ontem eu dei uma checada em todos esses projetos para ver em que pé que estava o andamento disso daí. E todos eles estavam na Comissão de Constituição e Justiça. Todos eles. Então isso daí, disse que está engavetado? Bem, no andamento processual, no processo legislativo, ele está sendo analisado ainda, mas vejam que a data não é tão antiga assim, 2009, 2007, considerando que nós estamos em 2014, não, nós estamos tão avançados assim em termos de prazo. Mas dizem aí que isso aí foi engavetado. Bem, então essa lei geral propõe conciliação, outras soluções alternativas, porque o nosso tema são meios alternativos de cobrança. Então não basta a gente criticar, a gente tem que mostrar também quais seriam os modelos, porque o ente público vive de receita, e sem receita o ente quebra. Então nós não podemos propor um modelo revolucionário do tipo, não pode arrecadar, e aí quebra, o Brasil quebra também. Então o ente vive de receita, assim como nós vivemos da nossa remuneração, né? Concessões mútuas, prevenção, composição. A gente entende que isso é um modelo difícil de ser implementado, não é simples, falar é fácil, mas implementar isso é difícil, mas tem que se ter boa vontade, se cercar de profissionais, para que os profissionais deem a visão do Estado, a visão do município, a visão das fazendas, a visão da OAB, da advocacia, para que todos ali possam contribuir para que o projeto seja efetivamente legítimo, represente todas as categorias interessadas.